Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Nesta oração, eu vou te ensinar a você vencer as forças do mal. É uma oração de batalha espiritual. Eu vou te contar o segredo de você ter vitória espiritual e vencer todo o mal contra a sua vida. E logo depois eu vou estar orando, te abençoando no poder e autoridade do nome santo e poderoso do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nesta oração você vai ser transformado. Nesta oração a sua vida vai mudar. Mas antes de nós estar fazendo esta oração, eu quero trazer um versículo e explanar ele para sua meditação, que se encontra em Gênesis capítulo de número 50, versículo de número 20, que diz assim: vós bem intentastes mal contra mim, porém Deus o tornou em bem, para fazer como se vê neste dia, para conservar em vida a um povo grande. Amém e amém. Aqui é José, filho de Israel, que antes era Jacó, que foi mudado o seu nome no vale de Jaboque. E este filho nasceu já quando Israel era de idade, e Israel tinha um amor diferenciado por este filho, José. E este filho trazia inveja dos seus irmãos sobre ele. Os seus irmãos odiavam ele por inveja, por seu pai tratar ele bem. E ele teve um sonho perante a sua família, e ele contou o sonho para seu pai, para sua mãe e para seus irmãos. E aí aumentou a ira de seus irmãos contra a vida dele. Porém, José buscava a Deus em sua fidelidade. José foi ensinado pelo seu pai a buscar a Deus e a temer a Deus. E os seus irmãos, no momento oportuno, num lugar distante de sua casa, cataram ele e desejavam o matar. Jogaram num buraco, tirou a sua túnica de várias cores, e ali passavam mercadores. E um dos seus irmãos decidiu não o matar, mas sim vender ele para aqueles homens. E José foi parar no Egito como escravo. E ali ele foi trabalhar na casa de Potifar, vendido para este homem eunuco do rei de Faraó. José trabalhava, se dedicava e administrava muito bem a casa de Potifar. Potifar confiava em José, e José sempre foi fiel a Potifar. Porém, a esposa de Potifar colocou os olhos em José, porque José estava crescendo. José era um jovem formoso. José começou a chamar a atenção daquela mulher, e aquela mulher agarrou José. José se desvencilhou dela, saiu para fora sem a sua capa, e ali ela começou a gritar e chamar os outros empregados, acusando injustamente José de ter tentado agarrar. E José ficou ali como errado, não sendo errado. Quando Potifar voltou do reino, voltou da sua viagem,
catou José e jogou no cárcere. E José, ali no cárcere, não ficou triste. José decidiu fazer o bem. José continuou juntamente com Deus, adorando a Deus, passando o que ele já tinha passado. Você pensa que é fácil ser rejeitado pelos seus irmãos? Você pensa que é fácil estar trabalhando direitinho e injustamente as pessoas te acusar? Pois José, para ele não teve dificuldade nenhuma, porque ele sabia o propósito do Deus que ele estava servindo. E ali ele sabia que o Deus que ele buscava, que ele servia, é o verdadeiro Deus, é o Deus Todo-Poderoso. E José ali se dava naquela prisão, e José era com Deus, e Deus era com José. E José, tudo que ele fazia como estava fazendo para o próprio Deus. E Deus honrava José naquela prisão. Deus punha confiança nas pessoas através da vida de José. José dava o bom testemunho. José vencendo o mal, vencendo as coisas erradas. José conseguiu sair daquela prisão por revelar sonhos para o faraó. E o dia que ele revelou o sonho, faraó colocou ele como governador do Egito. José se tornou um homem poderoso no Egito. José se tornou um homem de influência no Egito. José deu estratégia para faraó. José sabia, porque ele tinha a revelação de Deus, que viria 7 anos de fartura e 7 anos de fome. E José trabalhou arduamente. José sabia o que iria acontecer com a terra, porque José clamava e buscava nos pés do Senhor. José foi honrado. Aconteceu que passou os 7 anos de fartura e chegou os 7 anos de fome. Ali os seus irmãos, os seus pais, começou a passar fome naquele lugar. Aquela terra que manava leite, mel, Canaã, parou de dar o seu leite, parou de dar o seu mal, e eles foram buscar alimento no Egito. E ali José conheceu os seus irmãos. José olhou para eles. José podia mandar matar os seus irmãos. José podia mandar acabar com a vida de seus irmãos. Porém, José não fez isto. José não atentou contra a vida dos seus irmãos. E eu quero resumir para não ficar muito longo. José, ele perdoou os seus irmãos. E José, ele fala, acalmando seus irmãos depois que passou toda esta história, que é muito grande, muito bonita. José, ele lutou contra o mal fazendo o bem. José, ele plantou coisas boas obedecendo a Deus. José venceu as forças do mal fazendo o bem, buscando ao Deus que ele servia. O segredo de você ser vencedor em sua vida é você guardar o seu coração da mágoa, é você guardar o seu coração dos sentimentos malignos, é você guardar o seu coração da sua vida passada, é você guardar o seu coração do mal que fizeram contra você, e você olhar como águia, você olhar como José, é você falar para as pessoas no futuro: você fez isso para mim, mas foi para o bem, para que muitos sejam salvos.
foi para Deus me colocar no lugar alto, foi para Deus usar a minha vida. Deus usou esta estratégia com José, e José entendeu, José não reclamou, José não se entregou, José não murmurou em sua vida. José, ele era dedicado com Deus e com as pessoas, e José, ele servia bem com dedicação em nome do Senhor Jesus. Seja assim na sua vida, seja assim em todas as fases que você anda passando em sua vida. Vença as forças do mal, entre em batalha espiritual. A sua luta não é contra carne e sangue, a sua luta é contra as forças do mal, que tenta a todo momento atacar os seus pensamentos e o seu coração. Não dê brecha para isto. Perdoe, não leve em consideração, porque Deus tem um lugar melhor para sua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal. Se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos em tua santíssima presença. Esta pessoa, Deus, que está sendo atacado pelo mal, esta pessoa, Deus, que o inimigo tenta alcançar o seu coração, esta pessoa, Pai, que está sobre batalha espiritual, Pai, que o Senhor vai revestindo, Deus, esta pessoa com teu Espírito Santo, que o Senhor, Deus, vai sendo na vida dela, como o Senhor foi na vida de José, seja na vida desta pessoa que ora, que clama juntamente comigo. Deus, vai tirando toda a mágoa, todo pensamento, Pai, de raiva, que fizeram mal para esta pessoa, vai colocando por terra agora, vai tirando, Deus, todo o mal da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor trabalhe poderosamente, Pai, sobre a vida desta pessoa, que o Senhor, Deus, vai trabalhando em favor dela, vai dando sabedoria, vai dando paz, vai tirando, Pai, toda a força do inimigo sobre o casamento, sobre a vida sentimental desta pessoa, todo o mal, tudo que tem assolado a vida desta pessoa, vai saindo agora, vai batendo em retirada agora, em nome do Senhor Jesus. Todo dado, toda seta inflamada pelo inferno, pelo diabo, caia por terra agora, vai saindo da vida, vai saindo da família, todo grilhão, toda amarração, tudo que atrapalha a vida desta pessoa, caia por terra agora, sai da vida desta pessoa agora, em nome
do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor vai abençoando, Deus, a cada pedido de oração, a cada pessoa, Pai, que se sente fraco, a cada pessoa, Deus, que precisa, Pai, do Teu Espírito Santo, que o Senhor vai passando com Teu poder, que o Senhor, Deus, vai derramando da Tua sabedoria, que o Senhor, Deus, vai dando paciência para esta pessoa aqui nos comentários, que o Senhor, Deus, vai tirando todo o mal da vida desta pessoa aqui nos comentários, que o Senhor entre com a Tua providência, que o Senhor, Deus, ponha calmaria sobre a vida desta pessoa aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus. Pai, que a Tua unção, que o Teu poder, que o sangue derramado naquela cruz traga paz e tranquilidade para esta pessoa, que toda a força do mal caia por terra, todo inimigo que tem se levantado contra esta pessoa caia por terra agora, no poder e autoridade do nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus aniquilou toda a força do mal em sua vida, para você ganhar batalhas espirituais. Você tem que fazer o bem como José fez o bem. O Senhor Deus Todo-Poderoso, Ele nos ensina a fazer o bem. Faça o bem você também, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.